شکار کرد. Você podia ter avisado que a sua liga queria uma matança no baile de caridade. Isso parece ser a minha liga? A corte foi decapitada? Foi você? Não. Apesar dos assassinatos, a voz continua viva. Então a liga não vai parar de atacar, não importa o dano colateral. E a corte vai mandar os garras pra revidar. Quantos cidadãos de Gotham vão morrer no fogo cruzado, Talia? Incontáveis. A liga vai dizimar a cidade. E a corte está preparando algo impressionante. Tipo o quê? Langston escreveu que experimentos criam garras mais poderosas. Eu não quero nem ver o resultado. O que mais você sabe sobre o Langston? Por mais que eu goste das nossas conversas, Gotham não anda nada amigável. Não vem atrás de mim. Aí, campanário, ouviu isso tudo? Queria que não, mas sim. Era só o que faltava, garras mais fortes. A corte ia dar dor de cabeça sem isso. Vamos ter que seguir trabalhando ou a cidade já era. Precisamos de fontes melhores. Eu vou ter que admitir. Eu tava esperando você aparecer. Eu quis que você tivesse tempo de ler os arquivos que eu mandei. Tem coisa bem séria ali. Uma sociedade secreta que controla Gotham com Jacob Kane como líder? E também vários assassinatos. Eu diria que é maluquice. Se não fizesse tanto sentido. Eu já vi tanta coisa esquisita rolando ao longo dos anos e isso explicaria cada uma delas. A gente tem que prender o Kane e a corte toda. Não dá pra prender ele do nada. Tem muito policial corrupto na força. Se eu tivesse alguém em quem confiar no caso, talvez eu pudesse juntar provas convincentes.
Então deixa que eu descubra. Vou me meter com a corte pra ver o que que rola. Mandou bem, né? Campanário, Montoya quer ajuda com os policiais safados. Vou dar um trato nesses porcos. Beleza, entendido. Aí, valeu pela ajuda toda. Pô, você acabou de salvar uma vida. Nós sabemos que é um bom ator. É só pra... Seu pessoal anda arrumando mais confusão do que nunca. Vou precisar de um extra pra revelar. Hora de bater o ponto. Não eram as melhores pessoas do mundo, mas ninguém... É só um troco por café. A gente não tem tanta grana. Tudo limpo na rede. Aposto que tá por aqui. Ha! Huh.
vigilante ou polícia, pra mim dá na mesma. Não tem a menor chance. Vigilante ou polícia, pra mim dá na mesma. Armas de gelo do Senhor Frio. Onde enfiaram? Tá, tá! Eu te conto onde eles estão! Valeu pela dica. Thank you.
Hoje tá um sossego. Você virou o assunto principal da Rádio Corredor lá na delegacia. Tá mandando bem. Valeu pela mãozinha, viu? Toma um presentinho. E o capuz vermelho? Me acertaram, sim. Sim, desculpa. Não sou eu que vai ser isso. Pro chão. Acertou o vento. Não desperdiça ataque.
acabar com você, Gil. Merda, agora complicou. Nem pensar. A gente tinha um acordo, colega. Você só sai daqui, caixão! Se liga, vem! Toma rasteira! Eu não vou recuar! Isso aí! Eu ainda tô de pé. Meu desejo é ser. No ponto certo. Campanário, diz pra Montoya que eu já juntei o lixo dela. É entendido. Vou avisá-la pra ficar de prontidão. Eu vou curtir ele.